Olá, príncipes e princesas! Tudo beleza pra vocês? Pra vocês que estão chegando, sejam bem-vindos ao meu, o seu, o nosso canal. Pra quem não me conhece, eu sou Euriane e minha idade é 12 anos. E eu sou Isabela e minha idade é 8 anos. Então já vai chegando, se inscrevendo, deixando bastante like, ativando as notificações para não perder nenhum vídeo. Então chega de enrolações e bora lá! Então agora a gente vai mostrar as materiais. No 3, 1, 2, 3. Gente, esse aqui são os materiais: cola, água borrifada, perfume, tá cheirado, né? Shampoo e óleo. Então vamos começar a fazer. Primeira vez que vai colocar o shampoo. Eu já vou dar o resto. Não cai não, perfume. Vamos colocar o shampoo. Um pouquinho, tá? Peraí. Tá bom. Olha, já esse dia tem que ser consistente. Tá bom? Olha. Ai, ai, ai. Já melei minha mão, gente. Pode isso? Não, não pode. Olha, gente, tem que ser bem consistente assim, tá bom? Pelo amor de Deus. Bota mais. Tem que ser bem consistente. Bate no chão. Agora, a gente vai colocar a parte do óleo, tá bom? Essa parte tem que ter muito cuidado, muito mesmo. Tem que ser bem pouquinho mesmo. Tá ótimo. Não pode ser muito porque, olha, ele ajuda a ficar mais consistente, olha, tá vendo? Mal quer ficar grudando na colher. Tá ótimo. Olha, gente, olha como fica. Não dá cor, tudo bem, mas não tem problema, vamos mexer bastante. Eu acho que tem mais. Eu só botei uma gota, gente. Olha na quantidade que você foi. Tá bom. Olha só como fica, vamos mexer bastante. Slime é paciência. Agora o perfume para cheirar. Só uma gotinha, senão vai deixar líquido. Acho que 2 gotinhas. Tá bom. Coloca. Eu botei bastante, mas tudo bem, já coloquei. Ai, gente, pulou aqui o negócio. Gente, tá voando tudo aqui, tá um vento. Parece que vai nevar. Agora vamos para a parte da cola. Vou tirar a tampa, pode ir. Cola para cada um. Coloca de aos poucos, não é toda, tá bom? Pronto, gente. A gente vai querer sem cor mesmo. Mas da próxima vez, relaxa que a gente vai colocar corante, tá? Gente, olha só como tá ficando. Tá parecendo que tá tirando já. Olha só isso. A gente nem botou água borrifada. Mas a gente vai ter que usar bem pouco. Tá bom, minha filha. Coloca logo a toda. Toda? É. Gente, o irmão dela aqui tá querendo vir pra cá. Vai beber, tá? No final, a gente pode mostrar ele. Olha isso. Até a última vez. Olha isso. Eu tô deixando assim, parece tudo. A gente quer um slime bem grande. Não vai ser tão grande, mas tudo bem. Já derramou aí, gente. Olha. Pode isso. Gente, já derramou aí. Pode isso. Bota no chão, minha filha, para o pessoal ver. Gente, olha só, vamos mexer bastante. Olha só, que lindo. Gente, agora vamos para a parte de ativar. Agora vamos colocar água borrifada, tá bom? Uma gotinha. Ai, gente, ia cair do negócio aqui. Assopra. Eu vou tentar de novo, gente.
Tá super clear. Vai, vai. Ah, Pouco, hein? gente, olha o clique. Eu detesto te deixar. É muito chato. Olha, tenta levar o resto dos dias aqui, não. Então, assim, está caindo aqui. Esperamos que vocês tenham gostado. Esse foi o nosso vídeo. E você quer mandar um beijo pra alguém? Eu quero mandar um beijo pra minha avó que mora em Parelhas. Te amo, vó. E eu quero mandar um beijo pra minha prima que também mora em Parelhas. O nome dela é Jéssica. Um beijo. E também um beijo pra Ranaíse, que ela também vai nos assistir. Esperamos que ela fique até o final também. E um beijo pra minha prima Agnes, que ela mora em Saicó. Então esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe embaixo tanto like e se inscreva no canal.